Então, pessoal que veio para conhecer nessa primeira remessa da época do, infelizmente, da pandemia, nós estamos aqui. Cadê? Tem alguém de máscara? Tem vírus por aqui? Ah, tá tudo em paz, tranquilo. Tá bem alimentado todo mundo? Opa! Com certeza! Vai vir morar aqui ou não vai? Vamos! Se Deus quiser! De boa, tranquilo. Tranquilo. Tem mosquito, tem pernilongo, tem porvinha? Não. O lago é bonito. É lindo, maravilhoso. Muito peixe. Muito. Gostoso de tomar banho. Demais. Só não aconselho andar de barco. Um paraíso. Vocês não acreditam que aquela criatura do canto esquerdo ali, ó, o Arius, tem medo de barco. Não entrou dentro do barco, mas não teve quem desse conta que foi dentro do barco. Ele foi a pé pela beira do lago. É porque eu só tenho uma vida. Fala pra ele, eu não sou gato. Mas muito bem. É um prazer enorme receber vocês aqui. Principalmente saber que todos vão ser meus vizinhos. Amém. Que foi nosso. Nós possamos juntos esperar Jesus voltar aqui em muito breve. Amém. Aquele primeiro lote lá é meu, viu? Ah, o primeiro aqui, não, já tá escolhido. É a chaga do morro. É, do morro, tá certo. Então tá tudo certo. Que Deus abençoe e nos guarde. Vamos embora agora com Deus, né? Amém. Amém. Olá, meus irmãos, minhas irmãs. Tudo bem com vocês? Para mim é uma grande alegria sempre poder revê-los através do estudo da palavra de Deus. Estudando principalmente a lição da Bíblia, a qual fazemos juntos há muitos anos. Hoje nós temos um tema muito importante para estudarmos, mas antes de prosseguirmos no estudo, eu gostaria de convidá-los para uma palavra de oração. Senhor Deus, muito obrigado por mais uma oportunidade de abrir a Tua palavra e buscar o sustento para a nossa fé. Nos capacita, Senhor, ao buscarmos para que possamos não só compreendermos, que tenhamos também condições de praticar e de transmitir àqueles que nos cercam. Guia os nossos passos, perdoa os nossos pecados e faltas, prepare-nos para o Teu reino, fortaleça e aumenta a nossa fé. É o que Te pedimos agradecidos, em nome de Jesus. Amém, Senhor. O tema de hoje, quando nosso mundo desmorona. Isaías capítulo 7, verso 9, diz o seguinte: se vocês não ficarem firmes na fé, com certeza não resistirão. Irmãos, nós estamos vivendo um momento da história da humanidade, no qual agora a lição hoje, então, traz um paralelo para nós muito interessante, do momento em que o profeta Isaías viveu percebendo a terrível situação que o povo de Deus se encontrava. Eles, porque estavam mergulhados numa apostasia plena. E por isso enfrentaria uma série de perseguições e de dificuldades tremendas, das quais se sentiria como o mundo desmoronando ou o chão sumindo debaixo dos seus pés. Hoje, há um pouco mais de um ano, enfrentamos uma pandemia mundial na qual tem tanto a doença real de um lado, mas o pior de tudo é o terrorismo que as potestades da maldade estão usando, de uma doença que não está tão grave assim, que não tem tanta morte assim, tem muita mentira, muito teatro, muito terrorismo, para poder pilotar, tentar dominar a humanidade, principalmente o foco principal, o povo de Deus, a ser atingido pelas potestades da maldade. Esse é o alvo de Satanás. O medo, não tem nada pior que o medo para desestabilizar a fé de um verdadeiro crente. Nós precisamos de sermos homens e mulheres de coragem, que olhe para a palavra de Deus e tenha fé suficiente para cumprir com a missão do jeito que o Mestre nos pediu, indo a todo povo, tribo e língua e pregando a palavra de Deus. Não temendo a nada, porque o Senhor é conosco. Mas se não tivermos fé suficiente, como disse aqui o texto que acabamos de ler, para nos firmarmos, não resistiremos. Irmãos, as provas que se sucederão após o que nós já estamos vivendo serão muito mais severas.
Imagine para você se é fácil você ter que deixar, quem sabe, os seus bens de uma hora para outra e ir para os matos. Porque essa é a orientação da palavra inspirada, da palavra de Deus. E como que você vai fazer isso? Você desde agora não está prestando atenção, não está dando a devida atenção ao que está acontecendo no mundo lá fora. O cerco está se fechando em nome de uma pandemia que tem tentado aterrorizar e principalmente até acostumar as pessoas com cabresto, né, como animais, para colocar máscara para tudo quanto há, em todas as situações que entra, sabendo que essas máscaras, quando nós respiramos o ar limpo, é uma coisa. Quando nós expiramos, é lixo, é gás carbônico. Como que eu vou tampar com a máscara e estar respirando o que eu joguei fora? O lixo que o meu organismo jogou fora. Está respirando aquilo de volta. Se eu trabalhasse no hospital, ou se eu fosse frequentar um hospital, ou um ambiente que eu sei que tem a pessoa que está doente, que está realmente contaminada, tudo bem. Agora, eu colocar máscara para fazer caminhada, eu colocar máscara para andar de bicicleta, eu colocar máscara para entrar em tudo quanto é lugar? Não, não existe isso não. Isso é um terrorismo que está sendo empreendido contra a humanidade. Inclusive, já surgiu leis aí agora há pouco tempo, no meio desse ano de 2020, surgiu lei que se alguém pegar um atestado com um médico que sente qualquer tipo de desconforto, com a máscara, seja dor de cabeça, mal-estar, seja o que for. Com esse atestado na mão, você pode entrar em qualquer lugar. Ninguém pode legalmente te importunar. Existem verdadeiros atos terroristas até dentro da igreja. Eu fui pregar numa igreja outro dia e as pessoas estavam tão traumatizadas com a situação que os anciãos, os líderes da igreja, eu ia pregar, estava lá na frente, já esperando para subir para a plataforma, arrumando ali a câmera para poder filmar e tudo. As pessoas chegaram: ó, irmão, tem que pôr máscara. Eu falei: mas eu vou pregar. Não, mas aqui tem que ficar com máscara. Na hora que o senhor for pregar, o senhor tira. Então tá, beleza, eu vou esperar lá fora. Quando eu puder entrar, vocês me chamam. Eu tenho dor de cabeça com máscara, rapidinho. Graças a Deus, eu passei por essa situação toda aí. Já passei no meio de pessoas, fui em velório que tinha pessoas contaminadas, e graças a Deus nunca peguei essa doença. Glória a Deus que essa doença não quis saber de mim até hoje, graças a Deus. Cuidei de pessoas doentes com essa doença, também não me contaminei, graças ao Senhor. Glória a Deus por isso. Então tenho conseguido romper e nunca parei. Tenho que fazer meu trabalho missionário, tenho conseguido divulgar a palavra, livre dessa encrenca, dessa doença. Mas o Senhor é comigo e é contigo também. Mas não se esqueça, o desejo de Satanás é tentar, através das potestades da maldade, acostumar as pessoas com o cabresto, com a guia, com o domínio. Porque é isso que um governo mundial vai fazer: é dominar a humanidade, classificar em grupos de aproveitamento. Quem vai ser escravo, quem vai trabalhar na área de inteligência, quem vai trabalhar... Todo mundo escravo. Com mais conforto, menos conforto, mais escravidão. E não se esqueça, 70% do planeta Terra ou mais é dominado pelo paganismo mundial. O cristianismo, com muita dificuldade, caminha entre 15% a 30% de fato dos que são realmente cristãos. É muito sério, irmãos. O momento em que estamos vivendo, estamos prestes a enfrentar uma situação gravíssima de uma perseguição mundial contra o povo de Deus. E precisamos de estar atento para que o nosso mundo não se desmorone na nossa cabeça. É por isso que já desde agora seria muito importante já estar procurando aqueles que têm condição, já tomando providência de poder se acomodar lá, quem sabe, nos campos, para o momento certo já poder, quem sabe, sair e, de uma forma planejada, organizada, poder fazer o trabalho missionário lá, aguardar Jesus voltar lá. Lá nos campos, que é a orientação da palavra de Deus. Um trabalho devidamente organizado, trabalhos feitos de forma de mutirão, como aconteceu no Êxodo antigo.
alimentação, as plantações, a sobrevivência de um modo geral e a proteção. Mas no lugar onde a gente não vai ser perturbado, tão quanto estarão sendo perturbados nas grandes cidades, e mesmo nas pequenas cidades depois, estarão também perseguindo e atrapalhando. Mas lá quem está numa propriedade pequenininha, num lotinho pequenininho, lá no meio do mato, em alguma coisa organizada desse gênero, é outra coisa. É bem mais fácil. Porque muitos estão saindo também, indo comprar fazendas grandes, etc. Esses serão perseguidos também, porque eles vão tomar essas propriedades para plantar soja, para plantar pasto e fazer riqueza para o sistema comunista e pagão que tem dominado essas nações no mundo inteiro, que tenta dominar o mundo comprando governos, comprando eleições e tudo mais, para poder tentar de uma forma mais rápida possível emplacar goela abaixo uma nova ordem e uma nova era de ações em cima da humanidade. Aonde com isso o mundo vai desmoronar para muitos, mas para os verdadeiros crentes estará sendo anunciada a volta de Cristo. Graças a Deus. Que aconteça logo, para que logo possamos abraçar com o Senhor nas nuvens dos céus. O segundo tema, o perigo vindo do norte, estudando Isaías 7, de 1 a 9, comentando sobre o rei Acaz, o terceiro rei durante o ministério do profeta Isaías. E esse rei foi um rei extremamente complicado do ponto de vista espiritual. Se analisarmos 2 Reis, o capítulo 16 todo, que trata desse período da vida do profeta Isaías, que envolveu basicamente as ações do rei Acaz, é muito triste, irmãos. A condição espiritual que esse indivíduo vinha vivendo, diz ali no contexto bíblico que ele seguiu os mesmos caminhos que os reis de Israel vinham seguindo, de apostasia, idolatria, de profundo mergulho no pecado. Inclusive, olha que situação que esse indivíduo estava. Ele chegou a sacrificar um filho seu, um bebê, no fogo, irmãos. Em fanatismo religioso a essas crenças pagãs que tinham então naquela época. Uma loucura, irmãos. Veja que um homem, a ponto de chegar a fazer um negócio desse, estava completamente tomado por um clímax demoníaco sem precedentes. Ele construiu altares a essas divindades pagãs. Foi muito terrível a situação dele. Nesse período, então, que ele estava governando, teve um momento em que o rei de Israel, aliado com o rei da Síria, desceram para tentar atacar o Judá nos dias de Acaz. Mas não foram bem sucedidos. Daí, com medo de surgir novas alianças ou novas investidas com pessoas mais poderosas, ele cortou volta, ao invés de buscar se aliar aos seus irmãos israelitas, buscar uma forma de aproximação, porque eram basicamente irmãos, e com países de fato que conseguia ter uma boa relação com Israel e Judá. Não, ele não fez isso. Ele foi lá no rei Assírio. Olha, irmãos, 1.650 quilômetros de distância. Mandou mensageiros lá no rei da Síria. Esse Tiglat-Pileser III foi lá mandar chamar ele para fazer uma aliança e ofereceu uma propina elevadíssima para ele. Dos tesouros do templo. Dos tesouros do reino. Coisa horrível, irmãos. Isso lhe custou muito. Só para vocês terem uma ideia, quem sucederia a Tiglat-Pileser III seria Salmanazer V. O seguinte, porque esse aí também ia morrer rapidinho, reinado curtíssimo, o seguinte, Sargão II. Quem foi Sargão II? O que cercaria Samaria e destruiria completamente Samaria. Quem sucederia Sargão II? Senaqueribe. 20 e poucos anos depois da destruição de Samaria, ele viria tentar cercar Jerusalém, já nos dias de Ezequias, o filho desse Acazi, e que também não seria bem sucedido. 185 mil soldados cairia numa só noite com um anjo de Deus que destruiria o exército de Senaqueribe. E Senaqueribe retornaria para casa para ser morto pelos seus próprios filhos. Mas Nabucodonosor
quando fosse o rei de Babilônia, esse viria e destruiria, inclusive, Jerusalém e o templo. Terceira deportação da invasão babilônica. Então, é uma história muito triste, irmãos, porque esses reis de Judá e os reis de Israel, todos poderiam ter partido numa caminhada diferente que andaram, ao invés de se dividirem, procurar se reunificarem, saíram por completo do projeto divino, entraram em plena apostasia e a monarquia de Israel, infelizmente, foi para o chão. E depois, nessa descendência toda aí, na tribo de Davi, surgiria o Messias, o verdadeiro rei dos reis, senhor dos senhores. E que estenderia então o evangelho ao invés de nacionalidade A, ou B ou C, mas a todas as nacionalidades do planeta Terra, convidando a todos para fazer parte do povo de Deus e encontrar a salvação. Mas, irmãos, essas atitudes tortas, igual foi a de Acaz, de buscar aliança com o paganismo para tentar se sustentar por causa de orgulho, falta de humildade, muitas pessoas têm isso na cabeça. Tem verdadeiras derrotas na cabeça com o nome de vitória. Eles se iludem, eles se convencem que aquilo é uma vitória. E é uma verdadeira derrota. E nós precisamos de ter humildade. E respeitar principalmente a direção do Espírito Santo. A luz da palavra de Deus. Para que a nossa vida e os nossos propósitos e as nossas ações e escolhas possam realmente ser dirigidas por Deus. E nós podermos romper com mais facilidade e com verdadeiro êxito, porque temos Deus conosco. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. O terceiro tema, tentativa de interceptação. Analisando ainda Isaías capítulo 7, agora do verso 3 ao verso 9, aqui aparece um momento em que o profeta Isaías tenta evitar toda essa parafernália, todas essas derrotas que se sucederiam na história do povo de Deus, e chama então Jeashub, seu filho. Inclusive, para aquela cultura, nome pesava muito, e muitos nomes, de acordo principalmente com um testemunho sólido e de uma pessoa séria, como era o caso da família de Isaías, só o nome da pessoa em si, o significado desse nome, já pesaria como dor de consciência desse rei apóstata. Isaías faz uma visita a ele e tenta por tudo contornar, mas em vão. Por mais que a consciência tenha doído só de saber que aquele indivíduo ali era filho do profeta Isaías e tinha um nome que trazia uma mensagem forte para ele. O significado do nome do filho do profeta Isaías era um resto volverá. Em poucas e boas, a mensagem para casa era a seguinte: depende de você. Afaste-se do seu pecado para que evite o cativeiro, do qual um remanescente retornará. A decisão é sua. Essa foi a mensagem que o rei Acaz recebeu só de olhar, de conhecer esse filho do profeta Isaías, que o significado do nome era esta mensagem. A entonação aberta para ele era isso. E o profeta Isaías levou de propósito, mas não adiantou nada. Essa tentativa do profeta Isaías de interceptar essas ações do rei Acaz, lamentavelmente, não deu certo. No quarto tema, outra oportunidade. Do verso 10 ao verso 13 do capítulo 7 de Isaías, nós temos um dos maiores apelos bíblicos feito principalmente a uma pessoa apostatada. Deus, através do profeta Isaías, fala para ele escolher um sinal, ou nas alturas, ou nas profundezas, que Deus pudesse mostrar para ele, para que ele caísse na realidade, caísse em si e começasse a tomar atitudes sensatas, corretas, sólidas, com o pé no chão e com o apoio de Deus, com a direção divina na vida. Também não adiantou. Ele se esquivou, ele fugiu, saiu igual aquelas cobrinhas mal matadas, sabe? Devagarzinho, alisando e foi embora. Não quis conversa. Disfarçando, fugiu do assunto e principalmente da atitude. Aqui se conclui que Deus era o Deus do profeta Isaías, mas infelizmente não foi o Deus de Acaz, que Acaz o rejeitou.
Por isso que Jesus fala, todos são chamados, mas poucos os escolhidos. Jesus queria escolher todo mundo. Mas quem quer escolher Jesus? Porque quando nós escolhemos a Cristo, quando nós escolhemos o verdadeiro Deus, nós estamos escolhendo a verdade. E para escolher a verdade, tem que aceitar a verdade. E ela liberta. Mas se não aceitar a verdade, não querer viver na verdade, é o mesmo que rejeitar o próprio Deus. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. No quinto tema, o sinal de um filho. Capítulo 7, verso 14. Aqui aparece, então, a promessa divina, aonde Isaías se desponta como profeta messiânico daqui adiante. Ele mostra, começa a expor abertamente a chegada de Emanuel, Deus conosco. Um filho, um descendente na tribo de Judá, raiz de Davi, raiz de Jessé, que seria verdadeiramente o único responsável por conseguir levar o seu povo, o povo de Deus como um todo agora, a um consenso de verdade plena e absoluta. O resgatador, alguém que nos resgataria, pagaria o preço do nosso resgate e, de fato, conseguiria, então, salvar todos aqueles que, de fato, se dispõem a serem salvos, que desejam, de fato, aceitar a verdade e o dono da verdade, aceitar ser resgatado, aceitar o preço que Ele pagou por nós e nos deu de graça. Mas jamais se esqueça. Se me amardes, guardareis os meus mandamentos. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Aprofundando no Deus conosco, já no sexto tema, olhando ainda no verso 14 do capítulo 7, uma realidade incontestável. Vários outros textos das Escrituras Sagradas, como Salmo 23, 4, Isaías capítulo 43, verso 2, dentre outros, nos mostra a segurança plena de aceitar esse Deus na nossa vida, a direção dele na nossa vida. Nós não vamos deixar de ter problemas, vamos ter problemas com qualquer pessoa. Vamos enfrentar as mesmas dificuldades. A diferença é a fé, a diferença é o poder, a diferença é o consolo. Que nós temos a segurança, a estabilidade de enfrentarmos qualquer situação. Todos enfrentarão tribulações e dificuldades. A diferença está na companhia deste Deus conosco. Os que aceitam esse Deus conosco na sua própria vida têm a diferença clara. Enquanto muitos, quando diante das dificuldades, tem até muitos deles que têm a sensação do chão ter sumido debaixo dos pés, parecendo um buraco sem fundo, parecendo um pesadelo. A diferença, quando esse Deus maravilhoso está conosco, é muito grande. Porque o chão nunca sumirá de nossos pés. Sempre estaremos apoiados e guiados, acima de tudo, e protegidos por esse Deus maravilhoso. Pense nisso, amada irmã. Pense nisso, amada irmã. O sétimo tema, a ignorância é letal. Eu queria citar um texto de Profetas e Reis, página 329, que diz o seguinte: como teria sido bom para o reino de Judá se Acás tivesse recebido essa mensagem como vinda do céu. No entanto, escolhendo apoiar-se no poder humano, buscou a ajuda de pagãos. Em desespero, ele enviou uma mensagem a Tiglat-Pileser III, rei da Assíria. Eu sou seu servo e seu filho. Venha me livrar do poder do rei da Assíria e do poder do rei de Israel, que se levantam contra mim. O pedido foi acompanhado de um valioso presente tirado do tesouro do rei e das reservas do templo. Irmãos, a ignorância, seja ela voluntária ou involuntária, com certeza é letal. O preço é altíssimo. Os que conseguem escapar do veneno da ignorância, seja ela voluntária ou involuntária, os que conseguem escapar são verdadeiros alvos de milagre que o Senhor alcançou. O importante é não rejeitar, é não recusar
o chamado de Deus jamais. Santo Deus, nos abençoe, Senhor, enchendo o nosso coração da certeza da Tua companhia, da proteção dos Teus anjos e da direção do Teu Santo Espírito em nossa vida. Que a Tua palavra possa estar sempre brilhando em nossas vidas e em nossas escolhas. É o que te pedimos, agradecidos em nome de Jesus. Amém.